Presidente da República Francisco Guterres Luolo veta decreto do governo com nova vigilância sanitária, também limite direito na liberdade fundamental cidadão união. Hoje, da NSF governo, o subrepresentante povo e parlamento nacional atuazou do governo, onde há alteração na lei sistema de saúde, não reforça lei proteção civil, na bem aprovou na lei imigração, no asilo. Primeiro-ministro Taumatangrua Katete, banheira Parlamento Nacional apoia o governo a torrer estado de emergência permanente e a linhas fronteiras. O governo disponível pode optar a opção né. Agora, eu tenho a alternativa e direito. Que o Parlamento Nacional me ajuda a mim. Primeiro, a alteração da lei do sistema de saúde. Segundo, ajuda a proposta de lei de proteção civil aprovada, nomos lei de imigração e asilo, que bele ajuda o governo para minimizar ato hili alternativa de selo que está estado de emergência, mas se ainda nem condições lá ia ita ia dar lá e direito para itenia atividades itenia ações ira lá bele considera inconstitucional ita hili estado de emergência e itenia linhas fronteiras. Neve, e de nem a Rony não precisa ali apoio o Parlamento Nacional. Se ita hili estado de emergência permanente e fronteiras, o governo disponível para optar a opção ainda. Entretanto, o decreto do governo com a nova vigilância sanitária aprovou na e Conselho Ministro e a Lawrence Nocinhito Fulanzunho no Haruka para Presidente da República e a Lawrence Ronurece Lema Fulanzunho, mas bem ser festado, veta juridicamente para decreto lei né e a Lawrence Ronurecinhito Fulanzunho Tinangne, também a atuar Constituição RDTLI. Jacinta Gonçalves, Aniceito Leite, GMN.